Ó, galera, fazendo aqui a revisão aqui na carabina e vou dar uma manutenção aqui nessa parte aqui da reguladora. Eu já folguei aqui, ó, só terminar de desrostear, tirar aqui, só para vocês verem aqui como é simples aqui, ó. Aqui é onde tá poliacetal, né? Que faz a vedação. Essa parte aqui, isso aqui faz parte da reguladora, que faz a vedação daqui, ó. Deixa eu consigo aqui mostrar para vocês. Deixa eu vir para aqui. Ver se vocês conseguem visualizar. Ali, ó. No fundo da válvula reguladora aqui, tem uma marquinha que é a bolinha, que é onde o poliacetal encosta para fazer a vedação. E como o poliacetal criou uma marquinha, ele não está fazendo essa vedação direito e está dando um spread, né? Aqui é só puxar ele aqui, que ele sai já junto com as molas trato. É porque esse meu, ele é bem duro, viu? Inclusive, na hora de vocês tirarem aqui, não vão inventar de puxar isso aqui com alicate, não. Se puxar isso aqui com alicate, vai criar rebarba aqui. E na hora dele encaixar aqui novamente, ele vai machucar a reguladora e vai dar problema. Mas eu já vou tirar ele aqui e já mostrei pra vocês. Pessoal, fazendo aí uma manutençãozinha na minha válvula reguladora. Fiz uma esses dias, mas vi que a carabina ainda ficou com um pouquinho de spread e eu não tinha feito o polimento do poliacetal, né? Que é esse que tá aí agora. Eu tô dando polimento nele, vou já mostrar a vocês. Aí é o seguinte: esse poliacetal, ele é quem encosta lá no fundo da válvula, onde passa o ar do cilindro para pré-câmara, né? E o que acontece? Aí na pontinha dele, essa parte mais escura do poliacetal, acaba pelo esforço que o ar faz, né? A câmera do celular tá ruim para focar. Ele acaba fazendo uma marquinha aí, e às vezes, por conta dessa marquinha, acaba dando um spread. Vê se eu consigo dar um foco aqui pra vocês. Olha lá, ó, a marquinha. Isso é porque eu já passei um pouquinho na lixa. Eu comecei a filmar antes e perdi uma parte aqui do vídeo, ó. Mas ainda tem a marquinha, mas tinha bem mais, tava a rodinha bem perfeitinha. Aí agora vamos aqui dar um polimentozinho nele aqui com a lixa. Na verdade, eu estou usando uma lixa 1200, mas eu queria uma lixa mais fina. Quanto mais fina é melhor, para não ficar risco e não acontecer de dar vazamento. Eu também perdi o áudio do vídeo aqui. Até desculpa aí. Estou fazendo aqui a dublagem para poder postar o vídeo, mas o importante é vocês entenderem. E aí, ó, a gente tem que apoiar em uma superfície plana. Essa mesa é de vidro, né? Aí vai dando o polimento e olhando como é que tá, porque tem que ficar 100% retinho isso aí, né? Caso aconteça de você colocar uma superfície que não for plana ou não apoiar ele direitinho aí, ó, tem que ficar 100% apoiado em cima da lixa para fazer o lixamento bem retinho, para poder não dar vazamento. Ó, vejam só que a marquinha já tá sumindo. Já tá sumindo. Não sei se vai dar pra perceber aí, mas tá, ó, tem uma coisinha de nada. Mas logo, logo a gente tá tirando ela aí. Outra coisa também, eu gosto de usar água, né? Usar água que fica mais fácil o lixamento. Fica melhor de correr na lixa.
Ó, tem que estar assim, ó, apoiadinha, 100%. Podem ver que eu, tem horas que eu giro para um lado, giro para o outro, sempre um movimento circular, para não acontecer de não ficar reto. Se não ficar reto, não vai dar a vedação. Vocês têm que ter muito cuidado. Ter cuidado também para não derrubar essa peçazinha dourada. É latão. O pino é todo em latão. E qualquer coisinha, esse pino já amassa. Amassa fácil demais. Se amassar, ficar rebarba, pode dar problema aí na reguladora. Como ele já tá. Tem uma coisinha de nada ainda da marquinha. Mas tá quase 100%. Tem que ter muito cuidado. Isso é um serviço bem delicado. Fazer com calma. As arruelas já tinha marca de ferrugem. Vou mostrar aí. Olha como é que elas estão. Muita marca já de ferrugem. Ó, vejam aí a situação dessa já. Isso eu já tinha dado um polimento antes. É porque não saiu 100%. Sim, em relação à lixa, a lixa eu estou usando aí a 1200, mas o que eu fiz para a lixa ficar mais fina? Eu peguei e passei uma lixa na outra, para uma desgastar a outra, aí ficou fininha. Aí eu tô dando só um polimentozinho nas arruelas. A limpar aquelas marcas de ferrugem, porque qualquer marquinha de ferrugem, qualquer rebarba já pode dar interferência na pressão da reguladora e possivelmente um spread alto, né? A carabina não vai agrupar. Ó, eu tive que dar também um polimento aí nessa parte dourada onde correm as arruelas. Porque a arruela já marcou um pouquinho já. E isso também, como as arruelas marcaram um pouquinho, ele acaba criando rebarba e as arruelas nem correm direito, ó. Pode ver, ó, onde eu passei. Passei só nessa parte inicial do orenque para trás, que é onde corre as arruelas. Onde eu dobrei a lixa lá, ó, ficou a marquinha. Onde a lixa passou no latão. Aí a montagem é bem simples. A minha tá configurada assim, ó. Duas para cima, duas para baixo. Quatro em quatro. A arruela prata, né? Você coloca ela duas para cima, duas para baixo. Aqui é cada um. Vai ter na sua configuração, né? Na sua reguladora. Vou montar aqui. Ó, 4 em 4. Esqueci aí de colocar um calçozinho. Essa minha reguladora, ela tá com um calçozinho para aumentar um pouco a potência, né? Agora eu coloquei o calço e agora aí não tem segredo não. Colocar um pouquinho de óleo de silicone aí para dar uma lubrificada, pouquinho, tirando o excesso, né? Aí é só encaixar o org. Eu tirei o org para poder tirar as arruelas para não machucar o org, porque é o seguinte. Caso machuque esse orgue aí, atrapalhar na vedação da reguladora, atrapalha o trabalho da reguladora e a reguladora não vai dar pressão. Um pouquinho de óleo, só para dar uma lubrificadazinha, passar um pouquinho nas arruelas também aí, já aproveita esse próprio óleo aí que respingou do orgue. Dá uma passadinha nas arruelas aí também, coisa pouca, pouca. As arruelas ficam bem soltinhas, ó. Quando eu peguei aí, já tinha arruela grudada uma na outra. Aí acaba que não dá precisão, como é pra ser. Uma gotinha só aí mais de óleo.
Hora no lugar, tudo prontinho. Agora é só montar. Eu nem tirei essa peça aí da reguladora, ela ficou na própria carabina. Não é necessário, né? Porque essa parte ainda faz parte da reguladora. As molas entram aí. As molas para pin encaixar aí. A gente só vem e rosqueia a outra parte. Vou ter que tirar o pino aí, a válvula de encher, para poder rosquear na carabina. Um pouquinho dura aqui esse óleo dela, como tá novo, essa reguladora ela é nova, apesar de já ter essas marquinhas. Vou botar um pouquinho de óleo de silicone. É simples, gente, o funcionamento dessas reguladoras, a manutenção. Agora sim, é uma coisa muito delicada. Se você não souber fazer, você pode botar a perder. Aí, ó. Encaixou, ó. Um pouquinho dura. Ó, dura, dura. Tem que ter cuidado para não cortar esses orgues. Cortou um orgue desse aí, você já vai ter problema. A reguladora não funciona. Agora, rosqueou o restante da reguladora. Rosqueou a garrafa. Tem segredo não. Rosquear aqui, colocar a válvula de enchimento, né? O pinozinho que é para encher a carabina. Aí, ó. O pino ele não passa aí, ó, embaixo do sobrecano, ele bate. Ó, não precisa aperto, ó, só com a mão, ó. Encostou. Pronto, ó. Encosto. Encostou, não precisa aperto pra correr água não. Eu digo por mim que no início eu já perdi até regulador aí. Cheguei aí, dei um aperto aí que espanou o osso, espanou tudo, sem necessidade. Aí agora colocou o bico de encher. A carabina tá pronta. Só colocar a carabina na coronha. Acabar de dar algum ajustezinho que for necessário.